E exatamente hoje a gente entra em setembro, a gente se casa dia 7 de outubro e temos aí só um mês. E eu quero compartilhar com vocês como que foi nossas fotos, o momento do pré-wedding, do nosso pré-casamento, que foi tão especial. Eu juntei todas essas filmagens que, por incrível que pareça, foram gravadas só com o celular, de uma forma bem amadora, por um amigo nosso que tava junto com a gente naquele momento. E enquanto a gente tirava as fotos, que a gente aproveitava aquele momento juntos, as filmagens foram feitas. Paulo Pedron, que é o nosso fotógrafo, ele já tirou muitas fotos nessa fazenda e ele disse que nunca tinha visto essa árvore florida. Eu comecei a entender como que Deus trabalha nos detalhes na nossa vida e é só a gente abrir os olhos pra conseguir enxergar. E nas nossas fotos, no momento que a gente tava ali, aquela árvore tava florida e maravilhosa e de uma forma encantadora que parecia uma pintura. E esse é só o começo. O que eu desejo pra gente é que, com o amor e a promessa que a gente fez diante dos homens e de Deus, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, seja o que nos motive a nunca um desistir do outro e, independente da situação, o nosso amor e a promessa, o pacto que a gente fez um com o outro, seja que nos carregue e Deus como centro de tudo, como centro da nossa relação.